observar Jesus. Invista neste canal. Invista em um mundo melhor. Muito boa tarde, está começando na TV Mundo Maior, o programa Espiritismo Sem Mistério, estudando o Evangelho segundo o Espiritismo. Estamos de volta com o estudo do Evangelho, sim, e aqui, ao meu lado, nos estúdios da TV Mundo Maior em Guarulhos, temos a nossa querida irmã Eliana. Boa Estamos tarde, aqui. Irmã. Boa tarde, tudo boa bem? Boa tarde a todos, com muito carinho, com muita alegria, não é, Júlio? Mais um estudo. Mais um estudo. Bacana. Mais bom, percorrendo aí essas páginas maravilhosas. Exatamente. Crescendo. E vocês que estão nos acompanhando já sabem, vocês que vêm fazendo esse estudo conosco, nós terminamos o capítulo 3 e agora vamos entrar no capítulo 4, que é um capítulo também bastante importante, muito, né? Muito importante, como todos, né? Mas como tem alguns todos. Que chamam mais a nossa atenção. Né? Mas esse talvez traga-se um dos conceitos principais dentro da doutrina. Do Espiritismo, né? É, ninguém pode ver o reino de Deus se não nascer de novo. Exatamente. Essa afirmação do Cristo com muita clareza, e que muitas vezes passa por nós sem que a gente pare, né, para olhar, Exato. Ver, sentir e interiorizar, e aprender, né, Júlio? Sim, e a gente fez Vamos uma estudar. Pergunta, irmã, lá no Facebook da TV Mundo Maior, que você pode participar aqui do programa. Para você, qual o objetivo da reencarnação? Já que agora a gente vai começar a falar sobre esse conceito, sobre essas ideias da reencarnação, qual o objetivo para você? Entra lá no facebook.com/tvmundomaior e deixa sua mensagem. Ou também através do WhatsApp, um número que vai aparecer aqui na telinha. Você pode adicionar no seu celular e mandar uma mensagem para nós. O número é o 11 99643-3827. Manda sua mensagem que daqui a pouquinho a gente traz esse compartilhamento de ideias, né? Partilha, que é muito bom. Muito bom. Antes da gente começar, irmã, a gente até estava conversando aqui antes do programa, né? A gente sempre conversa um pouquinho, sempre se troca, prepara, né? Ali, né? É. E seria bom a gente retomar uma frase, que foi uma frase tão impactante do último programa, que ela tem uma ligação direta com o capítulo 4, né? Principalmente, Júlio, com essas duas mensagens que São Luís deixa aqui no capítulo 4, que ele vai falar sobre as limitações da encarnação Sim. e a necessidade da encarnação, né? No capítulo 3, Santo Agostinho nos afirma no item 18, quem quiser ir buscando, anotando aí nas suas afirmações, nós até paramos um pouco no outro encontro para olharmos para isto, né? O que nos preocupou, né, Júlio, e ficou no nosso coração é não deixar no coração de ninguém que nos escute ou que leia essa página maravilhosa de Agostinho, de Santo Agostinho, essa passagem dele quando ele diz não avançar é recuar. Não gostaríamos de deixar ou transmitir uma imagem fatídica, uma imagem determinista em absoluto. Não, não queremos dizer que não há determinações, mas não determinações absolutas, só Deus, né? Sim, é a determinação de todas as determinações. Mas para que a gente olhe esse não avançar, né, recuar, do ponto de vista das leis, da ação e de reação, dentro de todos os conceitos que André Luiz lança na sua grande literatura, né, que ele deixa para nós, para nos dar devolver a nós um pouco a nossa condição de uma subjetividade que tem uma liberdade, né? Tem as determinações sociais, Sim. a de raça, a de gênero, cultura, idades, uma série de determinações em torno das nossas vidas. Mas Deus nos dotou de livre-arbítrio, lei de liberdade, uma das leis do Livro dos Espíritos. Né? Vocês estão estudando aí uma terça sim, uma não, o Livro dos Espíritos, né? Com o nosso querido irmão André. Então, a gente precisa olhar esse não avançar e recuar dentro desse prisma, no sentido de que eu posso arbitrar e escolher não avançar. E isso tem a ver também com a lei de progresso, né, irmã, que a gente estava falando. Uhum. A questão de você sempre progredir, sempre buscar mais. É uma lei, né? E é uma lei imutável. É uma lei. Então todos nós estamos fadados a isso. Vamos crescer, quer queiramos ou não. Ao progresso, né? Ao progresso. De uma forma ou de outra, isso chega até nós.
E aí quando ele e fala nós que... nós não trabalhamos muito bem com isso, sim, não é? Exatamente. Aí está a nossa... Não é rebeldia, eu diria, Júlio. É uma nossa... Seria uma teimosia ainda? É, uma espécie de teimosia. Certa teimosia, né? É, que, dada pela nossa ignorância da beleza que é a lei de progresso. Ora, se eu estou dentro... Que nós vamos ver no capítulo 4, não nascer de novo. Se a gente não nascer de novo. Então a gente está nascendo, mas muitas vezes não estamos nascendo de novo. Estamos ganhando um corpo, uma oportunidade... Olha uma coisa curiosa, quando os estudantes de medicina vão fazer a parte de genética, né, vão estudar embriologia, eles descobrem uma coisa assim genial, é que para que o óvulo seja fecundado, né, pelo espermatozoide, ele tem N, mil e uma, assim, são infinitas impossibilidades, tem tudo para não dar certo. Exatamente. Na embriologia, tem tudo para não dar certo, disse esse estudante, eu vi hoje, de uma mãe de um estudante de medicina. E ele falou assim, mãe, que encantador pensar que aquela fecundação é graça. Aquela fecundação tem um projeto atrás, porque seriam mil e uma variáveis para não dar certo. Quando a gente estuda embriologia, a gente vê que realmente a vida é um ato sagrado, profundamente sagrado. E com André Luiz nós vemos todo o projeto reencarnatório, que aprendemos, é, né, os mundos, né, lá na libertação dos missionários, a reencarnação de Sugismundo. Então a gente vê que tem toda uma preparação. Realmente o que esse estudante, pela sua tradição cristã, né, reduzida aos conceitos cristãos, ele fala é um mistério, é sagrado, é Deus, né? E nós sabemos então que atrás dessas cortinas, né, o palco, né, atrás do palco, os oficineiros da reencarnação, a carpintaria, né, da reencarnação por detrás. Até, né, pela própria obra de André Luiz, a gente vê o cuidado e até o tempo, né? Se for colocar no nosso tempo aqui, né, na nossa medição de tempo, que lá é diferente. Mas o tanto de tempo que se leva para preparar uma reencarnação. Pois é. Apenas e aí, uma, né? E isso reflete até aqui na nossa terra. Então, encarnamos. Para quê? O quê? Então, o capítulo 4 é isso, né? Sim. Por que estamos enfatizando e retornando um pouco no não avançar e recuar? Porque a gente queria deixar, não é, Júlio, para os que nos estão ouvindo, não é, para todos esses ouvintes da Rede Boa Nova, da Fundação André Luiz, nós queríamos deixar um dado de alegria, de força, de perceber que você pode não estar avançando. Você ganhou a oportunidade, reencarnou, está e não está ao mesmo tempo. Você está sobrevivente, resiliente ou apenas resistindo. Né? E até tiveram dúvidas dos telespectadores no último programa que falava de como avançar. Porque muitas vezes a gente se planeja, chega aqui, mas tem medo, tem receios... Ou gera muita ansiedade de dar errado, de fazer alguma coisa. Não tem o suporte doutrinário espiritista, não, né? Não tem o suporte. Não tem, porque a doutrina espírita nos dá um suporte maravilhoso, não é, Júlia? Exatamente. Dizer que a gente não é privilegiado, não é? A gente é privilegiado. E muito, né? E muito, é maravilhoso, não é? Quando os espíritos aí não dizem, ah, se eu tivesse reencarnado nesse século, no momento em que vocês estão, mas quando reencarnaram, não tinham nenhuma dessas notícias. Tiveram que lidar com a dor, com as fatalidades, com as perdas, com a morte, sem nenhuma percepção, né, dessa eternidade. Ou era céu, ou era inferno, né? Né? Era o céu, era o inferno, não é? Quer dizer, como trabalhar as nossas imperfeições, limites, erros, né? Como reaver o conceito de vida dentro de nós. Acho que é isso. E tem uma frase muito falada, irmã, que a gente ouve assim nos centros, né, que a gente frequenta, nos estudos, é que neste momento essa é a nossa melhor chance, a nossa maior chance maior até chance. Hoje. Eu acredito nisso. Então, quando a gente pega essa ideia de ser uma chance mesmo, a melhor oportunidade que a gente tem, com essa frase de Santo Agostinho, não avançar é recuar, a responsabilidade fica um pouco maior, né? O homem não está determinado, tá vendo? No caminho do bem. Também nós não vamos ser obrigados. Deus não vai puxar a gente como se fosse pequeninos, né? É pai, mas ele é uma outra noção de pai, porque Deus não é antropomórfico, né? Nós tratamos Deus como um ser quase humano, porque é uma transferência do nosso ser, né? Mas Deus é uma lei, chamada lei de amor, escrita na nossa consciência. Até mesmo, Júlio, lidar com este conceito que ele é uma lei de amor, também a gente patina. Também, né? Não é? A gente tem uma ligação mais física com Deus, não é verdade? Como é se esperasse mesmo uma presença física. Física. Dele.
e não uma lei agindo. Por isso que a gente tem dificuldade de trabalhar com as leis, né, que o livro dos Espíritos Sim. nos trazem. Lei de liberdade, lei de sociedade, lei de adoração. A gente até estuda, olha, mas não compreende essa lei fazendo interferência com a nossa vida cotidiana, ou trazendo para nós as saídas para as nossas dores e agonias e angústias, né? Exatamente. Então, amados, não avançar e recuar. Guardemos desta frase, porque não estamos determinados ao bem, né? Ou seja, vamos ao bem. Há um projeto para o bem. A lei de progresso nos levará ao bem. Mas a gente pode demorar a chegar no bem. E os caminhos, né, são variados, né, irmã? É. A gente consegue... E sofrer por isso, né? Ampliar a carga de sofrimento em vez de diminuir, amenizar. Sim, né? Exatamente. E a gente vai continuar falando sobre isso daqui a pouquinho. Nós já vamos chegando ao final do nosso primeiro bloco. E se você quiser participar conosco, pode mandar um WhatsApp aqui para a TV Mundo Maior para o número que vai aparecer na telinha. É o 11 996433827. E você que está nos assistindo através do YouTube da TV Mundo Maior, pode assistir esse e outros programas, pegar o estudo do Evangelho segundo o Espiritismo e do Livro dos Espíritos, desde o começo, lá no youtube.com/TV Mundo Maior. Você encontra milhares de vídeos sobre a doutrina espírita. Nós vamos para um rápido intervalo e logo, logo nós voltamos para dar continuidade ao estudo desse capítulo 4, aqui no programa Espiritismo Sem Mistério. Até lá!